Os gatos. Se você já visitou uma fazenda, não ficou surpreso com a presença deles. O gato é um mamífero da família dos felinos. Se alimenta principalmente de roedores e pássaros. Animais de estimação, muito conhecido na fazenda e na cidade. Os gatos são muito fofos e brincalhões. Thank you.
Sendo um animal tão fofo, ele não pode deixar de fazer parte do dia a dia da fazenda. E assim você ficou conhecendo um pouco mais da vida desses animais muito lindos e fofos, os gatos. Deixe nos comentários que animal você gostaria de assistir aqui no canal. Ótima semana e até o próximo vídeo.